povo no meio lá, falei, cadê as meninas? Eu tava procurando. Nervosa. Ei! Aí os atletas aí. Vamos embora dar o seu melhor. Boa sorte, sei lá, deu quentinha. Sai daí, criatura. Ela não viu o carro, né? Boa sorte. E Daniel. Daniel e Léo. Pessoal, bom dia mais uma vez. Vamos ter cuidado aqui na pista, né, pessoal? Então vamos estar cruzando a pista para não acontecer aqui coisas ruins, viu? Então tem que ter. Ô Tarcísio, era bom essa ambulância ficar lá mais atrás, né? Lá. Essa ambulância ficar lá atrás. E aqui o carro desce e vem descendo com tudo. Essa ambulância lá sinalizando lá em cima logo. Porque o pessoal vai ficar na pista aqui, então o certo é a ambulância ficar lá em cima. Né? A ambulância... Então a gente já pede aos corredores que não fiquem cruzando a pista. A gente está vendo ainda muitos corredores cruzando. Então a gente pede que não cruze a pista. Pessoal, só na mão, só na mão direita aqui, ó. Na direita, tem gente cruzando e aquecendo no meio da pista. Então a gente já pede que não fique no meio da pista, pessoal. Só numa mão só, pessoal. Vamos usar só essa mão da direita aqui, pessoal. Vamos organizar aqui as mulheres na frente. As mulheres na frente. Os homens. Brasil Corrida está por aqui fazendo cobertura. Então a gente já pede, pessoal, organiza aqui, vem as mulheres aqui para frente. As mulheres, vem para frente, as mulheres. Vem para frente, vem para frente. Formando aqui para a gente dar início a nossa corrida na fogueira. As mulheres para frente. As mulheres para frente. A gente organizar. A gente não pode dar corrida aqui, pessoal. Cuida! Pessoal, beleza? Agora ninguém. Estamos atualizando por aqui, pessoal. Ô Tarcísio, professor Tarcísio. Primeiro a mulher larga na frente, é isso? A mulher larga, depois os homens, é isso? A mulher na frente. Vamos, pessoal, tá todo mundo pronto aí? Todo mundo ok? Tá todo mundo ok? Tá ok todo mundo? Pode dar largada? Pode todo mundo soltar o fogo quando o fogo explodir. Pode dar largada. Vamos contar. 1, 2, 3, pronto! Na nossa cidade. Que invenção é essa? E depois vamos embora. Eu vou poder também. Só pra ajudar. Olha, Celso.
Ei, prepara as águas também. Atleta Alcione chegando aí. Bora simbora, garoto! Bora, bora, bora! Bora. Simbora, garoto! Bora, bora! Cuida, cuida, cuida! Agora não. Simbora, homem! Simbora, garoto! Mais atletas vindo ali. É a primeira das mulheres, né? Segunda. E foi. Eita, velho. Não, passou mais de uma. Bora, bora! E as máquinas? Simbora! Simbora que o dia tá favorável para correr. A água cai na boca da chuva. Simbora, simbora! Muito bem, galera! Bora, simbora! Simbora! O Wilson vem bem, o Wilson vem bem, viu? Vem bem mesmo! Bora! Busca fôlego aí! Isso aí. Olha o Black vindo aí, velho! Tá se sustentando, hein? Bora, simbora! Bora lá! Poxa, aquela é a minha. É nada. Simbora, simbora! Bora! Bora, garota! Bora! Simbora, chave, atleta! Vamos embora, nega! Bora, bora! Simbora, mulher! Bora! Cuida! Certo! Olha! Bora, bora, meu amor! Simbora! Bora! Bora, garotas! Simbora! Bora! Espera aí, você vai levar um pouquinho mais. Bora, bora! Simbora, meninas! Bora, bora! Bora, Dani! Força! Mais uma parada aqui para pegar a imagem dos meninos. Aê! Prepara a garrafa de água na mão, que agora eles vão testar. Quer água? Obrigado. Poxa, cuida a passada do moleque. Bora, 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 bora! Bora! Não dá não, Uga. Esses pontinhos perto. Uga.
fuga. Não dá fuga não. Bora. Galego. Vê se pergunta, abre a garrafa, pergunta se quer. Bora, bora, bora. É fácil, tá ligado? Você liga que ela já vem, minha filha? Sim, meu amigo. Cuida, É cuida. a mulher. Quer água, minha amiga? Aí Querem? sim. Ele não quer. Tomou? Quer água, Joss? Bora, bora. Bora! Aí, garoto. Esse tá animado, esse tá animado. Bora, bora! Bora, garota! Concentrado. Simbora, guerreiro! Vai, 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 vai. Cuida, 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 Léo! Ah não, pensei que tava de cueca. Bora, bora! Povo guerreiro, viu? Povo guerreiro! Entregando. Bora, água? Tem que ir correndo atrás. Bora, bora! Achar que a terceira mulher ali. Tá com o meu lado. Tá. Simbora, simbora. Isso. Bora, bora. Bora, garota. Tá chegando, tá chegando. Hoje o dia tá bem favorável. Chovendo deixa a corrida muito melhor. Bora, meninas. Bora, bora. Água, Chay. Não. Bora, baby. Bora. Bora, meninas. Sustenta, falta pouco. Vamos embora. Se quiserem água, vocês falem, viu? Bora. Guerreira. Agora estão cansadas, vamos embora, menina. Sustenta, Chay, sustenta. Vai um pouquinho pra frente. Bora. Respira, respira. Bora, bora. Controla a respiração. Está falta pouco, Chay. Falta pouco, Chay. Não desiste não, não desiste não, vai. Quer água? Agora falta pouquinho. Simbora. Só um pouquinho. Só um pouquinho. Vai aí, tá?
tenta sustentar um pouquinho na frente, só pra me gravar eles dois. Fica aí. Oi? Muita coisa, muita coisa. Vamos embora. Agora vamos finalizar com vocês. Vai virar onde? Bora. Vai vir. Bora. Oi? Passou. Bora. Agora que nós já estamos no final, falta só um pouquinho. Controla a respiração. Acho que deu quebra na coxa dela. É. Não, 10 km, 11 km rodado, o músculo já está no estresse total. Agora, Chay, falta um pouquinho, Chay. Simbora, nega, bora. Chegando, vamos aplaudir. Chegada da corrida, o pessoal passando mal. Camiseta número 100, categoria das mulheres, viu? As mulheres chegando em massa. Pessoal do SAMU, por gentileza, comparecer aqui rápido, tem uma mulher que tá passando mal. E aí, deu tudo certo? Consegui finalizar tranquilo, não foi? Coisa boa. Tá de parabéns, viu? Obrigada. Aí, Lourdes, conseguiu fechar? Aí os 10? Consegui. Eita, que benção. Eu acho que eu peguei tu só no comecinho, depois eu não vi mais. Eu vim atrás. Mas deu tudo certo, né? Não sentiu dor nem nada, né? Graças a Deus. Coisa boa. No ritmo que eu comecei lá, finalizei aqui. E foi? Tá de parabéns. Foi top, Foi. não me esforcei. Eu acho assim, você corre gostar, participar da corrida. Eu não acho assim que só tem que ganhar, não. Eu corro porque eu gosto de correr. Isso é benção. Amo correr. Top. Conquistar saúde com muita gratidão a Deus. E você é a guerreira, você é a guerreira. Isso aí. 62 anos, a velhinha. Olha aí, tá vendo? Dando exemplo, né? Dando exemplo. É isso aí, Lourdes. Parabéns mesmo.